Finalizando aqui a carreira, ó, fiz três correntinhas, aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha e vamos fechar com um ponto baixíssimo, certo? Vamos levar com um ponto baixíssimo para dentro do nosso leque, chegando aqui. Subo com três correntinhas que equivale a um ponto alto e vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Olha só. Certo? Duas correntinhas e no espacinho vamos fazer um ponto baixo duas correntinhas e leque sobre leque, sendo dois pontos altos, duas correntinhas e novamente dois pontos altos. Um, dois, duas correntinhas no espacinho um ponto baixo, duas correntinhas e vamos fazer leque sobre leque novamente, sendo dois pontos altos, duas correntinhas e novamente dois pontos altos. Um dois. Então pessoal essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz um ponto baixo e duas correntinhas. Aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha e fecha a nossa carreira com um ponto baixíssimo, ok? Pessoal e agora ó, vocês vão fazer. Aqui em cima vocês vão fazer essa carreira de leque e três correntinhas, tá iniciando e finalizando do jeito que eu já ensinei. E aí, terminada essa carreira, vocês vão fazer essa carreira aqui: ó, de um, um leque, duas correntinhas, um ponto baixo, duas correntinhas e um leque, ok. Então, vocês vão fazer essa repetição por uma vez, e aí depois de fazer essas duas carreiras, vocês vão fazer mais uma carreira de leque e três correntinhas, OK? Então eu vou voltar quando eu tiver feito essas três carreiras, essas duas, tá? E depois essa daqui, novamente, tá? Então eu vou fazer esse processo e aí eu volto com vocês. Lembrando de iniciar e finalizar a carreira do jeito que eu já ensinei. Prontinho, gente, olha só como que ficou, tá vendo? façam dessa mesma forma, tá? Com essa mesma quantidade de carreiras. Vamos agora para o próximo passo. Vamos subir aqui com três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, dentro desse espaço onde a gente fez duas correntinhas, vamos fazer dois pontos altos, OK? Ponto alto sobre ponto alto. Ponto alto sobre ponto alto, olha como fica, dentro desse espacinho que a gente fez três correntinhas, vamos fazer três pontinhos altos: um, dois, três, novamente, ó, ponto alto sobre ponto alto, ponto alto, sobre ponto alto, dentro do espacinho que tem duas correntinhas, a gente faz dois pontinhos altos, um, dois. Ponto alto sobre ponto alto, ponto alto sobre ponto alto, dentro, dentro do espacinho de três correntinhas, vamos fazer três pontos altos, dois, três. E começa de novo a repetição de ponto alto sobre ponto alto. Então, pessoal, essa carreira é toda de pontos altos, tá? Faça esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, a gente finaliza na terceira correntinha. Com um ponto baixíssimo, vamos subir aqui com três correntinhas que equivale a um ponto alto e vamos fazer oito pontos altos, contando com esse ponto alto que a gente acabou de fazer: então, um, dois, dois, três, quatro, cinco, seis seis, sete e oito, oito pontos altos contando com essas três correntinhas que a gente iniciou, certo? Duas correntinhas, pula dois pontinhos de base e novamente vamos fazer os oito pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete, e oito, duas correntinhas, novamente, vamos pular dois pontinhos de base e vamos fazer oito pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco. Seis, sete e oito. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz duas correntinhas. Aqui, ó, tá sobrando só um pontinho, mas não tem problema. Aí, a gente vai lá finalizar na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Vamos com ponto baixíssimo pro próximo pontinho. Vamos subir com três correntinhas que equivale a um ponto alto e vamos fazer seis pontos altos contando com essas três correntinhas que a gente iniciou. Então aqui a gente já tem dois, três, quatro, cinco, cinco, seis pontos altos. Vai sobrar um pontinho aqui na base. Uma, duas, três, quatro correntinhas. E vamos repetir o mesmo processo que a gente fez aqui, ó, nessa primeira parte. Vamos, vamos pular o primeiro pontinho e vamos fazer seis pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco, cinco e seis. Uma, duas, três, quatro correntinhas, pulamos o primeiro pontinho e vamos fazer seis pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco e seis. Essa é a repetição da carreira, façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz quatro correntinhas, e aí a gente finaliza, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Vamos levar com ponto baixíssimo pro próximo pontinho. Vamos subir aqui, ó, com três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e vamos fazer quatro pontos altos, contando com essas três correntinhas que a gente iniciou: um, dois. Três, quatro, uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, pulamos o primeiro pontinho e vamos repetir o processo dos quatro pontos altos: um, dois, três, quatro, quatro pontos altos. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, pulamos o primeiro pontinho e vamos fazer quatro pontos altos. Um, dois, três, quatro, quatro pontinhos altos. Então, é essa repetição da carreira: façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz seis correntinhas e aí a gente finaliza lá na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Vamos para o próximo pontinho com ponto baixíssimo, subimos com três correntinhas que equivale a um ponto alto e vamos fazer mais um pontinho alto, certo? Duas correntinhas nesse próximo espacinho aqui, ó. Vamos fazer dois pontinhos altos, duas correntinhas. Pulamos o primeiro pontinho e vamos fazer dois pontinhos altos. Um, dois. Duas correntinhas no espacinho. Dois pontinhos altos. Um, dois. Duas correntinhas. Pulamos o primeiro pontinho e vamos fazer dois pontinhos altos. Um, dois. Duas correntinhas. Uma, duas. No espacinho, dois pontinhos altos. Um. Dois, duas correntinhas, pulamos o primeiro pontinho e fazemos dois pontinhos altos, um, dois, então, pessoal, essa é a repetição da carreira, façam esse processo na carreira toda, finalizando aqui a carreira. Ó, fiz duas correntinhas, aí, a gente vai lá ó, na terceira correntinha, e vamos fechar com um ponto baixíssimo. Vamos levar com ponto baixíssimo para dentro desse primeiro espacinho. Vamos subir com três correntinhas, que equivale a um ponto alto, e vamos fazer outro ponto alto. Duas correntinhas e vamos fazer mais dois pontos altos no mesmo lugar, formando assim um leque. Olha só como fica. Certo? Agora eu pulo para dentro desse outro espacinho e vou fazer novamente um leque. Sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Um, dois. Pulo para dentro do próximo espacinho e vamos fazer o nosso leque novamente. Sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos. Um, dois. Pulo para dentro do próximo espacinho e vamos fazer o nosso leque novamente. Sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda. Finalizando aqui a carreira, ó, fiz o meu último leque, tá vendo? Aí a gente vai lá ó, na terceira correntinha. E vamos fechar com um ponto baixíssimo. Vamos levar com um ponto baixíssimo para dentro do espacinho, ó, do leque. Vamos subir com três correntinhas e vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Peraí, que ficou, pegou a linha aqui. Um, dois, dentro do próximo leque, vamos fazer outro leque, ó sendo dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois. Pulamos para dentro do próximo leque e vamos fazer leque sobre leque. Sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Um, dois. Pulamos para dentro do próximo leque e vamos fazer leque sobre leque. Sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Um, 2, então pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Quando terminar a carreira, vocês vão finalizar na terceira correntinha, do mesmo jeito que a gente finalizou essa carreira anterior, tá? E vão fazer mais uma carreira de leque. Ou seja, a gente precisa de três carreiras de leque, tá? Então, aqui no caso, essa é a segunda. Então, eu vou fazer toda essa segunda carreira e vou fazer a terceira carreira de leque, tá? Do mesmo jeitinho, sempre leque sobre leque. OK? Quando eu fizer finalizar as três carreiras, eu volto com vocês. Prontinho, olha. Fiz as três carreiras de leque, tá vendo? Leque sobre leque. Agora vamos começar a nossa base do abacaxi. Vamos levar com um ponto baixíssimo para dentro do leque. Vamos subir aqui com três correntinhas e vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontos altos, duas correntinhas. E novamente dois pontos altos, certo? Fica dessa forma. Agora ó, vamos fazer aqui seis correntinhas: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos pular esse leque. Dentro do outro leque, vamos fazer seis pontos altos: um, dois, três, quatro, cinco, seis. Certo, fica dessa forma: uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Pulamos esse leque no outro. Vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e novamente dois pontinhos altos. Um, dois. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, pulamos o primeiro leque no outro, vamos fazer os seis pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas, pulamos o primeiro leque no outro. Vamos fazer leque sobre leque, sendo dois pontinhos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Um, dois. Então, pessoal, essa é a repetição da carreira, tá? Façam esse processo na carreira toda.